uma tarde bem tranquila. A Emma tá vendo os desenhos dela, brincando quietinha. A casa tá quentinha, apesar do frio lá fora. Ai, deixa eu dar uma olhada como estão as outras crianças. Martin, tudo bem? Não, não tá nada bem, eu tô desesperada, eu tô fazendo imposto de renda, eu não sei arrumar nada disso. Olha só um monte de coisa que pergunta, eu não tô entendendo nada. Olha, pelo menos aqui tá perguntando qual é o nome e o sobrenome. Ai, nem isso eu sei direito responder. Ah, não, peraí, isso aí eu sei responder. É, nome e sobrenome, ok. Mas o resto é muito difícil. Calma, querido, vai ficar tudo bem. É só você ler, vai dar tudo certo. Bom, Martin apavorado com a declaração do imposto de renda. Deixa eu ver como estão as crianças. Tudo bem com você? Hannah. Ai, sim, mãe, tá tudo bem. Eu tenho que fazer uma apresentação no PowerPoint para a escola. Então eu tô terminando meu trabalho. Mas tá tudo bem. É, eu tô um pouco apreensiva. Ah, filha, vai dar tudo certo. Você é muito dedicada. Eu tenho certeza que você vai fazer uma boa apresentação. Ah, ok. A Hannah estudando. Tudo certo na família Silva. Ei, mãe, eu vou nadar, tudo bem? Ah, tá bom, Júlia, nadar? Nesse inverno, no frio que tá? O que você tá fazendo de sunga, menino? Ah, mãe, olha, nem vou perguntar. Tchau, vou nadar. É problema meu que eu tô de sunga. Júlia, não vai nadar mesmo, tá frio, você vai pegar um resfriado, menino. E onde que você vai nadar? Óbvio que aqui na piscina de casa, né? Aí vou eu! Uhul! Eu não tô nem aí pro frio, eu tô entediado. Ô, mãe! Cadê a piscina daqui de casa? Cadê a água? Você tirou toda a água. Júlia, é claro, você sabe que no inverno a gente tira a água da piscina, porque a gente não vai usar todo dia. Ah, não, isso é muito chato. Ah, não tem como ser pior. Ah, o que que eu vou fazer? Mãe, então me leva no parque aquático. Júlia, o parque aquático e tudo mais está fechado. Está fechado no inverno. Não tem nada para fazer. Ah, mãe, na piscina da cidade, sei lá, eu tô com vontade de nadar. Ai, Júlia, olha, eu acho que não tá aberto. Alô? Oi, eu queria falar com a chefe da piscina. O que que você tá fazendo aí, Júlia? Eu tô tentando resolver as coisas aqui. Pera aí, pai, eu já vou falar pra lá. O quê? Jura? Ah, pai, você não sabe. Olha só, eles vão abrir a piscina da cidade pra gente poder nadar. O quê? Nadar nesse inverno na piscina da cidade? Como que é isso? Você ouviu isso? Eu falei com o papai, ele disse que tudo bem. Sabe que ele gosta de nadar também. Olha, só um dia que eles vão abrir para fazer uma competição para ver como estão as crianças, se elas estão sabendo nadar. Ai, eu não acredito nisso, Julian. Você consegue tudo que você quer. Que ideia maluca é essa? É sério, mãe, vai ter uma competição. Eu também quero ir. Eu também quero ir na piscina. Por favor. Ai, meu Deus. Pai, pai, leva a gente na piscina. Vai ser mó da hora. A gente pode ir na piscina nesse inverno. Nossa, vai ser tipo um verão no inverno e na piscina, vai ser demais. Uhul! Eu já até imagino no escorregador. Vamos falar com a Hannah. Ei! Oh, não pode ser uma tarde calma. Eu vou ter que fazer isso. Hannah, a piscina da cidade está aberta para a gente fazer uma competição. Jura? Ai, meu Deus, eu preciso fazer a minha apresentação, mas eu também não aguento mais ficar em casa. Ai, vamos lá nadar um pouquinho? Sim! Parece que eles vão ter uma competição de natação só hoje. Ai, vamos, eu vou pegar meu maiô e tudo mais. Depois eu faço esse trabalho. Super! Uhul! Vai ser muito da hora. Ai, meu Deus, que frio! Que vento gelado aqui! Eu não acredito. E essa água deve estar mega gelada. Ai, crianças, como vocês vão entrar aí? Não se preocupe, senhora Cláudia. A piscina está extra aquecida por causa do inverno. Oba, a gente já pode entrar? Olha, eu quero ganhar uma medalha. Ai, eu não acredito. Você vai ficar só olhando, Martin? Eu não. Eu vou entrar, já que podem, eles vão fazer uma competição nessa piscina. Eu vou entrar na outra. Também é aquecida. Uhul! Ah, que delícia. Você é doido, Martin. Eu não tenho coragem de tirar essa roupa de frio. Tá muito gelado hoje. O quê? Ah, não. Olha só. A única piscininha livre é essa aqui. Ah, mas tudo bem. Ai, não, eu não vou tirar roupa de jeito nenhum. Eu não vou entrar nessa água, eu não quero nem experimentar se tá quente ou fria. Ei, vocês vieram também, que da hora! Vocês também vão participar? Ah, eu vi, eles ligaram pra minha casa, Hannah. Eu vim correndo. É muito legal, né? Ei, Júlia, beleza, cara?
E aí, você vai participar da competição também? Ai, que da hora, a gente vai conseguir. Bom, crianças, vocês vão treinar hoje aqui se vocês estão sabendo fazer algumas das modalidades de natação. Para ver como vocês estão nadando para quando começar o verão todos estarem liberados. É, a gente vai ganhar tipo uma habilitação. É, parece que quem terminar vai ganhar uma medalha de bronze que vai servir para usar a piscina no verão. Isso mesmo. Eu posso começar? Eu sou uma boa nadadora. Tudo bem, Hannah, você pode começar. Você pode nadar por debaixo da água 200 metros, vai dando a volta na piscina. Nossa, eu nem quero ver isso. Tanto frio que eu tenho. Lá vou eu. Bom, eu vou mergulhar. Se você estiver pronta, pode começar. Oh, como é que é isso? 200 metros? Nossa, é muita coisa. Como é que eu vou conseguir nadar tudo isso? Eu não sei se eu consigo. Ah, pra mim vai ser super fácil nadar 200 metros. Eu sou muito bom. Olha só, ela está dando uma volta na piscina. Ela nada muito bem por debaixo d'água. Ah, droga, eu não sei se eu consigo nadar assim. Ai, será que vai dar certo eu abrir o olho embaixo d'água e tudo mais? Faz tanto tempo que eu não nado. Vai sim, Júlia. É super fácil. Você vai conseguir. Você sempre está aqui. Eu sei, mas sabe? Quando tem que fazer as coisas certas, eu sempre faço errado. Bom, acho que eu nadei certinho. Muito bem, Hannah. Agora eu vou jogar um presentinho e você tem que pegar. Toma. Aqui está. Ótimo. Então vem aqui. Agora o próximo é você pular dessa altura. Sair da água sem se afogar. Pronto. Muito bem. Agora eu preciso treinar o seu conhecimento. Me diga uma regra da natação. Bom, nunca pular quando estiver alguém próximo de você, próximo na piscina. Ai, nossa, ainda bem que ela conseguiu. É, papai, tá muito gostoso aqui. É, querida, muito quentinha essa água. Ah, regras? Eu não sei se eu sei as regras. Como assim? Que regras ela vai perguntar? É, bom, acertei? Eu consegui? Muito bem, Hannah, você conseguiu. Você ganhou a sua medalha de bronze e você pode nadar na piscina. É, uhul! Oh, Hannah, me deseja boa sorte, porque isso parece ser muito difícil. Não, Julia, você vai conseguir, você vai ver. Você sabe nadar. Não precisa ficar nervoso. A água não é tão funda aqui, é mais ou menos como a água da piscina lá de casa. E regras da piscina? Isso eu nunca ouvi falar. Isso eu não aprendi ainda. Será que tem uma matéria para isso na escola? Bom, próximo aluno... Oh, meu Deus. Olha, nadar eu acho que eu nado sem problema. Mas não tão rápido e também... aqui está o presente. Olha só, eu consegui achar. Muito bem, parabéns. Agora vamos pular. E depois me diga uma regra da piscina. A regra é... não pode jogar sujeiras na piscina. É muito bem. Agora é minha vez. Oh, meu Deus. Todos deles conseguiram. Só eu vou passar vergonha de não conseguir. Agora vamos saltar. Isso, muito bem. Isso, você sai muito bem da água. E agora me diga uma regra da piscina. Bom, quando estiver alguém embaixo da piscina, eu tenho que esperar para depois mergulhar. Isso, ótimo! Você sabe muito! Parabéns, você também ganhou a sua medalha de bronze, autorizando você a usar as piscinas daqui do clube. Oh, droga, ela também conseguiu! Vai, Julia, você vai conseguir também! Boa sorte! Não precisa ficar com medo. Oh, tá bom, tá bom. Já é para começar a nadar? Já posso nadar? Eu sou o Julia. Vai, Julian, filho, vai dar tudo certo. Você vai ficar bem, calma. Você sabe nadar. Não fique nervoso. Tá bom, mãe, tá bom. Olha, pode começar. Você tem que nadar 200 metros embaixo da água. Atenção, já. Muito bem. Nossa, eu tive que nadar muito longe da água.
Nossa! Ai, meu coração tá disparado. Acho que eu consegui nadar sem levantar a cabeça, bastante tempo. Sem problema. Muito bem, Julian. Você passou muito bem pela parte de baixo d'água. Agora você precisa achar o brinquedinho e vir aqui para saltar. Aqui está, aqui está. Eu também tenho que ir por debaixo d'água para pegar o brinquedinho? Não, não, Julian. Não precisa. Ele tá bem em cima. Ai, ele tá tão nervoso que ele nem viu, que era só esticar a mão pra pegar. Ah, tá aqui, olha. Não precisava nem ter ido por debaixo d'água, né? Ah, eu já estou pronto. Muito bem, isso. Você também passou dessa etapa. Agora, dê um salto. Muito bem, você também consegue sair do salto na piscina. Agora, me diga uma regra da piscina que você conhece. Que na piscina todos têm que usar a roupa correta de piscina. Isso mesmo! Ninguém pode nadar se não estiver com a roupa de banho correta. Muito bem, Julian. Você acertou. Você também ganhou a sua medalha de bronze autorizando você a usar as piscinas aqui do clube. Jura? Sério? Eu não acredito. Nossa, eu achei que ia ter que fazer um curso para poder passar. Não, todos vocês conseguiram. Muito bem, crianças. Agora podem se divertir na água. Até o final do clube fechar. É, viva! Ai, ainda bem, todos os meus filhos passaram muito bem. Ai, estou tranquila que eles sabem nadar. Ah, eu não acredito que eu passei, eu não acredito. Uhul, eu sou medalha de bronze.